Você acha que essa receptividade, a música é tão forte que ela liga os povos a esse ponto? Se você pegar uma coisa... Completamente. Leda, eu acho que é a coisa que... Aliás, é a única coisa que pode ligar o ser humano, a todas as raças, eu acho que é a música. A música, ela tem um poder muito grande, né? De unir, quer dizer, não precisa do idioma, você não precisa do cara entender o que você está falando, quer dizer, você está cantando o idioma dele, para ele entender, para ele sentir. Quer dizer, é sentimento, né? Então, eu acho que é a coisa mais forte que existe na Terra. É a música e o amor, né?